haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. 'Cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I just don't. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Meus amores, hoje é quarta-feira. Confesso pra vocês que pra mim é como se fosse na segunda. Gente, teve a mudança de tempo, a pessoa que ficou ruim. Conta pra mim se vocês também são assim. Se tá calor, começa a ficar frio, eu fico ruim. E quando tá frio e volta pro calor, eu também fico, vocês acreditam? Mas tomei um remedinho, tô melhor, graças a Deus. Então, hoje vou fazer uma organização nessa casa, preciso arrumar essa cama. E hoje quero fazer a minha caminha posta. E lá pro quarto do David, gente, comprei duas cortinas. Porque a última vez fui trocar e não achava uma cortina pra colocar no quarto dele. Comprei na Shopee e, assim, gente, teve uma promoção relâmpago. Eu paguei R$ 36,90 em cada cortina. Ela tem, acho que, 3 metros por 2. Eu acho que é por 2. Porque o quarto do David tem um ar-condicionado bem em cima da janela, né? Então, não tem como colocar aquela cortina lá de cima, perto do teto. Mas eu acredito que o tamanho vai dar certinho. E hoje também, lavei o banheiro esses dias, gente. Eu tinha nem compartilhado com vocês, mas não sei o que aconteceu. Como que sujou muito rápido. Então, hoje vou lavar ele só por dentro do box. E eu comprei também uma decoraçãozinha lá na loja Van. Gente, uma gracinha. Eu quero colocar hoje no banheiro. Já tem o quê? Quase 2 semanas que eu comprei. E eu esqueci de colocar quando eu lavei. Mas também, como eu não estava gravando, eu queria compartilhar com vocês. Mostrar tudo certinho. E é isso, gente. Vou compartilhar meu dia. Espero muito que vocês gostem. Na segunda e na terça, mesmo eu não estando boa, eu lavei toda a roupa que tinha aqui em casa. Eu lavei também os tapetinhos daqui de casa e lá do fundo. Então, graças a Deus, não temos roupas pra lavar. Tem algumas pra guardar. Tô aqui olhando os montinhos que ontem à noite estavam separando. Mas é isso, gente. Não esqueça de deixar o like para você estar me ajudando na divulgação do vídeo. E se você for novo ou nova por aqui e gostar do conteúdo, convido vocês a se inscreverem e fazer parte da nossa família. E bora, meus amores, se animar hoje comigo nesse vídeo. Vou arrumar essa cama. Não vou trocar a roupa de cama, gente, que eu troquei esses dias. Mas eu vou trocar a coxa, né? Falei para vocês que quero fazer uma caminha posta. Vou colocar um tapetinho para ficar sem aquele quartinho mais aconchegante, né? Graças a Deus, agora tá fresquinho. Então, quero colocar os tapetinhos nos quartos. E é isso, meninos. Vou arrumar aqui rapidinho e já venho mostrar pra vocês. Cama arrumada. Escolhi essa coxa florida. Eu acho ela bem linda. Estou aqui com esse monte de roupas que eu vou guardar. É, ontem, gente, eu deixei ele assim, tudo dobradinho, pra ficar mais fácil. Já peguei o jogo de toalha pra colocar no banheiro. É, peguei esse lustramol sem poder tirar pó daqui do quarto. E aqui, gente, eu fiz um cheirinho hoje. Eu coloquei água, álcool. Coloquei mais álcool do que água. E coloquei um pouquinho do amaciante Downy, aquele do vidro azul. Eu até tenho cheirinho aqui em casa, mas é aquele de, acho que é limão capim. Ah, uma coisa assim. E hoje não tô afim de colocar ele, não, porque toda vez eu limpo a casa e coloco ele, né? Que o vidro é grande e ainda não acabou. Então, resolvi fazer um outro cheirinho pra mim hoje. E é isso, meus amores. A Camila tá lavando outro banheiro. Graças a Deus. Ela já deu uma organizada também na cozinha. Então, já vou pegar aqui nesse banheiro. E como falei pra vocês, né? Vou lavar só dentro do box e trocar as toalhas de banho. Aí aqui, gente, é só limpar. Eu gosto de passar... É, lustra móveis também, assim, nessas pedras. Vou lavar a pia, né? Dar uma lavada também no vaso sanitário, trocar o tapetinho. E é isso, gente. Agora, bora começar, né? Vou primeiro guardar essas roupas. Still got your pearls hanging by my bedside.
lips on paper in a trash pile. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let. Say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Chisel all the memories, the venom and the remedies. Yeah, promise I won't forget. Yeah, maybe it's something in the water, or maybe.
wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. Oh baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now, before we make this even worse. It's gonna hurt even in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what quartinho ficou assim, todo limpinho. Gente, tá tão perfumado. Olha, com aquele amaciante Downy, um vidrinho azul. Nossa, que perfume bom, viu? Coloquei um tapetinho de crochê. Já dei uma fechada no vidro ali pra não entrar mais poeira, porque tá ventando. E é isso, gente, quarto todo cheiroso, viu? E o banheiro também. Dei uma boa limpada. Limpei todo esse cestinho aqui, essa parte de baixo. Limpei essa parte de cima também, o meu espelhinho. Lavei essa pia, o vaso, e é isso. E dei uma secada, né? Sequei o box, porque, gente, quando seca, fica oxidando, sabe? Manchando. E depois cria aquelas manchas no box que não limpa mais. E sequei também o azulejo, não gosto de deixar molhado, não, porque aquelas gotinhas de água, depois que seca, fica aquela mancha, né? Tudo bem que depois a mancha sai, do azulejo sai, porém, fica feio. Aí eu sequei tudo, sequei aqui a parte do chão. Coloquei toalha limpas, como vocês viram. E é isso, meninas. Toalha de rosto também. Banheiro cheirosinho. Acho que eu vou passar até essa misturinha nesse tapete, olha. Prontinho. E agora sim, vou lá preparar o almoço. E depois eu volto pra poder terminar. Hoje até que não tem assim tanta coisa pra fazer em casa, não. Vim preparar o almoço, gente. Só tem o arroz pronto. Então, tô ali descongelando, na verdade, acho que já descongelou meu feijão que tá no micro-ondas. Vou fazer aqui um peito de frango desfiado, que eu acho que é mais prático e mais rápido, né? Deixei pra fora lá a costela pra descongelar pra fazer na janta. E o meu feijão, vocês sabem que eu cozinho ele, tempero e congelo já temperadinho, né? Então, gente, bem mais prático. Aí eu descongelo, coloco numa panelinha só pra ferver. About nothing else other than you. I always thought I'd be waiting. Agora que eu tô lembrando, a última vez que eu mostrei pra vocês, eu também fiz um frango desfiado. Daqui a pouco vocês vão pensar que eu só faço frango desfiado. Gente, olha, já fiz uma sujeira. Meu Deus, não ficou limpinho. Mas não, gente, ontem foi outra coisa. É que o frango desfiado pra mim agora é mais prático, né? Porque eu tô limpando a casa. Meu filho ama frango mesmo, então ele nem liga. E hoje a comida é bem simplesinha mesmo, mas tá bem gostoso. Olha, esquentei aqui o feijão,
Fiz o frango desfiado, como vocês viram. Gente, estou sem salsinha, sem coentro, sem cebolinha, sem nada. Vou buscar o Dade, vou dar uma passadinha no mercado. Preciso comprar tomate, salada também. É, esquentei também essa linguiça. Essa linguiça aqui, na verdade, gente, o marido fez churrasco final de semana. Só que ele fez costela, assada, fez espetinho. Ninguém quis a linguiça. Então, o que eu fiz? Eu congelei. E hoje eu piquei, coloquei azeite, cebola, coloquei uma pimenta. Esqueci o nome dessa pimenta, tirei a semente dela. Mas ficou bem gostoso. E uma saladinha também de alface. Agora é isso. Vou almoçar, chamar o Cauã também. Não sei se o marido vai vir pra almoçar, mas vou almoçar aqui e já vou correr pro meu serviço. Almocei, gente. Antes de ir pra lá, deixa eu mostrar pra vocês o vaso. Vocês lembram que eu tinha, no último vídeo, eu falei que ia colocar lá do lado da porta, na outra área, né? Do lado de fora. Gente, não deu certo. O Cody começou... Essa daqui é a outra. É, a outra plantinha, que é igual que estava lá, o Cody mordeu bastante as folhinhas, arrancou folha. Então, assim, não tinha chegado nem colocar as pedrinhas. Aí, terminei o vaso. Olha que linda que ficou. Só que eu não vou colocar lá, porque senão o Cody vai começar a comer as pedrinhas e comer também as plantas. Mas assim, gente, um vasinho eu vou colocar aqui, vou deixar aqui mesmo, olha, do lado da máquina de lavar louça. E o outro, eu não sei ainda onde eu vou colocar. Tá lá dentro de casa, coloquei lá na cozinha pra me poder pensar. Se vocês tiverem alguma dica pra me dar, mas é isso. Por enquanto a outra também é perdida. Só essa que eu já arrumei um cantinho e achei que ficou bem bonitinho. A Camila, gente, lavou esse banheiro aqui pra mim, só falta colocar a toalha de rosto. Acho que tá até um eco aí pra vocês, né? Gente, vou mostrar o que eu comprei lá na loja Van. Olha que lindo essa bandejinha. Paguei R$59,90. E também comprei esses potinhos. Gente, achei maravilhoso. Olha o formato desse pote. Sabe, meio... parece meio quadradinho, né? E agora eu estou aqui pensando. Já peguei o limpa-vidros e dei uma limpada aqui nesse espelho. E eu tenho essa bandejinha aqui. Agora, eu não sei se eu coloco, se eu deixo daquele lado mesmo, se eu coloco aqui. Não sei, meninas. Acho que eu vou colocar aqui pra ver como que vai ficar. Vou mostrar pra vocês. Ela é uma bandejinha bem pequenininha. Mas, graças a Deus, coube minhas coisas. Eita, que agora ficou meio pesado. Pera aí que eu vou colocar lá e já volto. E olha como que ficou lindo. Gente, eu amei. Nossa, ficou uma gracinha. Essa bandejinha, ele tem um pezinho. Deixa eu mostrar aqui pertinho pra vocês. Olha, tem pezinho. Eu achei que ficou bem lindo. E essa daqui, vou ver se eu vou usar ela pra alguma coisa. Ou então, talvez eu leve lá pra minha mãe, pra colocar no banheiro dela. You were tall, I looked up. From where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line won't forget. So is it true? No one's taking you yet. I remember people staring as we stepped outside. They had only one goal: get me off of your mind. I was no good, they said. You could do much better, but you gave them one little finger and the door shut. 'Cause I know we mostrar pra vocês, gente, a cortina. Olha, chegou ontem. Eu abri só um pedacinho pra ver se realmente a cor veio certinho. Pediram uma cor avelã e branco. Então, vou abrir aqui pra gente conferir a qualidade dela mesmo. E vou colocar ela ali na parede. Vou tirar aquela ali pra lavar. O tecido, gente, parece ser bem grossinho. Bom, acabamento. Confesso pra vocês que não é aquelas coisas, não. Dei uma olhada, né, nas referências que as pessoas compraram. Muita gente tava elogiando. Apesar que, assim, pelo preço, tá bom. Mas se eu tivesse visto, alguém tivesse filmado e mostrado que o acabamento fosse desse jeito aqui, confesso pra vocês que não teria pegado, não. Mas tá bom, né? Já comprei agora. Não tem como mais trocar. Mas pelo menos vai dar pra colocar aqui no quartinho dele. Acho que vai ficar bem bonito. Acho que vou colocar essa cor hoje pra combinar com a coxa. Olha, tem esse detalhe meio beijinho. Então acho que vai ficar mais bonita essa cor. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but
As soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak. Cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games, just one bottle. No more pain, all in vain, let your guard down. Call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Got where to go. You're left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak. Cause I know the truth inside, promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one bottle, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Cheiroso. Hoje os quartos que estava mais precisando de limpeza, tirei pó de tudo, da TV também, e enfim, tudo limpinho. Coloquei um tapetinho ali pra ele, chão também bem cheiroso. Deixa eu mostrar pra vocês com a luz apagada. É que na verdade fica melhor não à noite. Eu coloquei essa luminária aqui pro David. Eu ganhei essa luminária faz tempo do meu filho, estava guardado. E o David estava usando aquela de gelo, só que ela parou de iluminar. Aí eu peguei a minha, que estava guardada, dei pro David. Agora, todo dia à noite ele deixa aceso. À noite, gente, fica bem lindo. Clareia bastante esse quarto. Mas agora, olha, terminamos essa parte. O quarto da Camila também. Na verdade, ela tinha limpado. Ela falou, mãe, não precisa limpar meu quarto, que eu já limpei. Mas mesmo assim, gente, entrei aqui, aspirei o chão de novo, passei um paninho. Passei também o cheirinho. Tá bem cheiroso. E o corredor, troquei o tapete, coloquei esse daqui. Deixa eu ali acender a luz pra vocês, tá bem escuro. Olha, limpei todo o chão e troquei o tapetinho daqui do corredor. Falta essa parte da casa, mas, gente, aqui vai ser bem rapidinho. Ontem a Camila deu uma aspirada pra mim, mas eu vou dar uma outra aspiradinha de novo, guardar aquele tênis. Olha, o sofá tudo arrumadinho. Só aqui que tem essa baguncinha, porque eu tenho o costume, né? Eu vou limpando pra lá e a bagunça, gente, eu trazendo tudo pra cá.
Que tá, olha, garrafa, copo, que tava lá no quarto do seu David, os produtinhos de limpeza que a gente tava usando no banheiro, então vou guardar, limpar nessa mesa e aspirar o chão aqui. A cozinha, a Camila também já limpou na parte da manhã, então essa parte vai ser bem rápida e a outra plantinha está aqui. Como falei pra vocês, estou vendo, gente, aonde eu deixo, mas teve uma amiga que falou que essa planta, ela fica bem dentro de casa, então o que eu estou pensando? Em tirar essas amiocucas daqui, tirar ela, arrumar um outro cantinho pra colocar, não aqui dentro, sabe? Não sei se eu coloco ela no rancho, e tem que ser algum lugar que os cachorrinhos não pegam, e colocar essa ali. Não sei, meninas, vou ver o que que eu faço, depois eu mostro pra vocês. Fui buscar o David, passei lá no Good Bom. Gente, comprei um pãozinho, vim aqui no fundo mostrar pra vocês, e olha, as crianças já atacaram. Falei, pensei comigo, vou terminar o serviço, fazer um cafezinho bem gostoso pra gente comer com pãozinho. Mas olha que eles já comeram quase a metade. Eu só comprei porque eu vi que eles fizeram ontem. Então, assim, deve estar bem macio. Mas vou terminar meu serviço, fazer meu café, pra depois eu comer. Comprei tomate, trouxe também os temperinhos, alho frito, como eu tinha acabado. E eu amo, gente, colocar no arroz. Esse aqui é páprica defumada. O meu também está acabando. Aliás, meus temperinhos já estão acabando, né? Então, fui lá e comprei mais um pouco. É o tempero Ana Maria, pega marido, e esse é o chimichurri. Eu achei que os temperos, gente, deu uma boa subida. Olha, R$5,91, R$5,73, R$4,89, R$4,38, R$4,60. Tinha uns lá até de R$12, uns pacotinhos assim. Falei, nossa, como o tempero subiu. Trouxe cebola, alface, olha aqui, hoje comprei alface, fiquei feliz. Tem alface roxo, alface crespo e eu tô vendo ali que tem umas folhinhas de rúcula. Mas tá um pezinho assim, sabe, um pacotinho, na verdade, grande. Aí eu trouxe o coentro, né, que eu falei pra vocês que já tinha acabado, cebolinha e salsinha. Aí mais tarde eu pico tudo e congelo isso daqui tudo misturado. Lá no fundo eu esqueci de mostrar pra vocês, gente, lá eu comprei banana prata, que deixei lá no fundo pro meu filho, e comprei banana nanica também. Gente, o David chegou, eu falei pra ele, vai lá, David, dá uma olhadinha na sua cortina. Dá uma olhadinha no seu quarto, que lindo, olha que chique. Capinha de almofada combinando, olha isso, gente. Fala oi, pessoal, aqui. Oi. Qual que você lembrou? Esse David. Ficou bem aconchegante, gente, aquela cortina. Deixou até assim um quarto mais bonitinho, né? Got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. 'Cause you.
casa, ter a casa toda cheirosinha. Que momento mais gostoso. Meninas, vamos tomar um cafezinho comigo? Olha como tá bem quentinho. E, gente, eu vou falar pra vocês, aquela planta, resolvi deixar ela por enquanto ali. Vou esperar uma indicação de vocês. Se vocês tiverem algum cantinho, vocês já até conhecem minha casa, né? Menos é na área aqui fora, que era onde eu queria colocar. Gente, lá não tem jeito mais, né? Por causa dos cachorrinhos que fica pegando, eu tenho medo também deles comer agora as pedrinhas. Mas vou deixar por enquanto ali. Se vocês tiverem algum outro lugar pra vocês me derem dica, eu agradeço. E por aqui já tá assim, tudo limpinho. Hoje foi bem rápido. Coloquei o tapetinho limpinho. Ontem, eu falei pra vocês que eu lavei todos os tapetes, né? A cozinha estava sem tapete. Deixei pra colocar hoje, depois que eu limpasse o chão. E é isso, meninas. Agora eu vou tomar meu café aqui antes que esfrie, comer meu pãozinho e assistir uma série. Depois eu vou mostrar pra vocês. Estou aqui, meninas, assistindo agora essa série. Gente, ela chama Pretendente Surpresa na Netflix. Foi a indicação da Camila. Nossa, estou amando. Super legal. Ainda não terminei de assistir. Não sei como vai ser o final. Mas, por enquanto, está bem legal. Olha, meninas, a Camila tirando um sarro aqui de mim. Ela tá me viciando em doramas. Né, dona Camila? Ela já indicou o filme pra vocês. Teve amiga que falou que assistiu, que gostou. Essa Camila, eu vou falar, viu? Pior que agora eu tô aqui, gente. Eu começo o serviço doido pra terminar rapidinho antes da janta pra poder assistir a minha série. Depois eu fazer janta, vou fazer... Faço correndo pra vir assistir a minha série. Meu Deus, né, Camila? Muito bom, gente. As presilhas no cabelo dela. Eu achei que você tinha tirado. É pra... Por causa da franja. Conta pro pessoal a novidade. Gente, você falou oi. Oi, pessoal. Sejam muito bem-vindos ao canal da Paulinha. Deixem o like, comentem aqui embaixo o que vocês estão achando do vídeo até agora. Se você não é inscrito, se inscreva. Na verdade, o que achou do vídeo de hoje, né? Praticamente isso. Já tá no final. E ativem o sininho, tá? E compartilhem esse vídeo para suas amigas e amigos. É isso bom, mesmo, gente. Muito agora... importante vocês compartilhar para vocês ajudar a amiga de vocês aqui. Agora vamos conta. Para a... O que mesmo? A surpresa? A novidade. Gente, eu vou começar as aulas práticas do DETRAN. Ela né, passou, mãe? Gente, na prova do CFC. Deixa eu ver se consigo abaixar o volume dessa televisão, o controle tá ruim. Gente, eu passei. Acertei 28 questões de 30. Achei muito fácil. E... graças a Deus. Você tem que segurar mais forte, mãe. Eu tô quase afundando o botãozinho. Então, gente, a prova dela foi ontem. Foi toda ansiosa, né, Camila? Graças a Deus deu tudo certo, ela passou. E agora vai começar a aula prática. Você tá ansiosa? Não. Ai, até parece que tá ansiosa, tá assim, gente. Falei pra ela, eu quero ver quando a Camila chegar, depois que ela fizer a primeira aula dela. Dirigir o carro. Vai ser mês que vem, pessoal. As contagens regressivas pra mim ter uma motorista, gente, olha. Ah. Já começou, já começou. Vou me aposentar, não vou dirigir mais, porque agora vou ter uma motorista particular pra mim. Olha que beleza. Uhum. É verdade. Vai dizer que você não gosta. É verdade, gente. Depois é que verdade. Eu pegar, depois que eu tirar a saída, como que fala? Temporária. Quando eu sair da temporária... Meu Deus, eu tenho que esperar um ano ainda pra eu poder ter minha motorista particular? Ai, a pessoa ganha uma multa, filha. Gente, eu vou ter tudo de novo. Gente, do céu! Deixa eu falar pra vocês quem quer tirar. Gente, não desistam quando vocês começarem as aulas teóricas. Aquela é a pior parte. Gente, eu entrava naquela sala olhando o celular toda hora pra ver quanto tempo faltava pra mim sair. Nem vou te assustar, então. Já que você acha a pior parte. Aquela pra mim foi a pior parte. Vou ficar até quietinha. Não, gente, aquela foi a pior parte pra mim. Tá bom, gente, eu já tenho 3 minutos conversando. Meu Deus do céu, como a gente fala. E é isso, pessoal. Deixa um like. Gente, a imagem hoje do vídeo não foi muito bom, né? Porque o tempo tá fechado o dia todo. Achei que ia chover, não choveu. Mas, assim, tá aquele dia bem fresquinho. Tá gostoso pra limpar a casa. Tá melhor do que aquele calorzão, né? Apesar de eu gostar do calor, mas aquele calor realmente estava demais. Estava difícil pra poder limpar. Hoje, limpei, sim, até bem rapidinho. A gente cansa até menos, né? E agora eu vou finalizar esse vídeo. Vou aqui continuar assistindo um pouquinho do meu filme para depois fazer a janta. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia de vocês. Gente, deixa eu falar pra vocês. Meu Deus do céu. Mais meia hora conversando. Deixa eu falar pra vocês, gente. Vou começar minhas aulas práticas amanhã.
Amanhã? Meu Deus do céu, que horas? 2 e pouquinho. Oi, Camila, boa tarde, tudo bem? Camila, tem uma vaga de aula pra amanhã? Às 2h30, você consegue ver? 2h30, meu Deus do céu. Brum, brum. Então é isso, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.